Alô? Senhor Carlos Oliveira? Quem tá falando? Ah, é cobrança? Pô, cara, sabe que horas são, mano? Carlos, essa mensagem é da Jill Valentine. Quem tá falando? Somos da BSAA, meu nome é Mike. Estou aqui representando a Jill Valentine para pedir a sua ajuda. Alguns anos atrás, durante uma missão da mansão Spencer, a Jill descobriu um relatório no computador dele que um dos cientistas do alto escalão da Corporação Umbrella fugiu para o Brasil. Seu nome é cientista Jonas Faria. Ele fugiu para o Brasil com uma amostra do T-Vírus. E precisamos de sua ajuda, pois a última localização dele foi aí, perto da sua região. E não podemos enviar nenhuma equipe da BSAA devido às tensões políticas do seu país. Então, você pode nos ajudar? Puta que pariu! Maldita seja, Umbrella!